Senta, Maria, aqui do ladinho. Então a Maria vai aparecer também? Vai, deixa ela aparecer também, porque ela é relíquia. É relíquia também? É. Ela é relíquia? Ela é. Às vezes tem coisas que eu não sei, ela sabe. Ah, que linda! Ah. Cida, então é o seguinte, você veio me visitar aqui na minha casa, não é a melhor situação, porque eu gostaria de estar no seu ambiente, onde você vai contar sobre as suas coisas, o seu dia a dia e as coisas que você lembra, né? Mas nós vamos aqui dar uma conversa inicial para dizer quem é você, o que, que você está fazendo nessa terra de São Francisco Xavier, e a sua amiga que mora com você, a Maria, também vai falar um pouquinho da vida dela. Tá, tá bom? Então primeiro eu vou pedir para você se apresentar, falar seu nome, onde você nasceu e quantos anos você tem. Tá, meu nome completo é Maria Aparecida Moura Almeida, mas o pessoal me conhece como Dona Cida do Trailer, porque eu tenho esse trailer há muitos anos aqui em São Francisco Xavier, né? E todo mundo me conhece assim. Agora, como eu vim parar aqui, como eu vim parar nesse lugar maravilhoso, que eu acho que também gosto muito dessa região, foi através dos meus avós, dos meus antepassados, né? Que trouxe os filhos dele pra cá, para não servir, né? Não servir ser um guarda, polícia, sei lá, eu, sabe? Para não servir uma guerra que teve no Rio de Janeiro, acho que em 62. Eles vieram até a pé pela linha do trem. Acho que foi 32, não 32? Foi? 32? Acho que sim, porque meu pai nasceu, acho que é isso mesmo. É, deve ser meu pai nasceu em 22, né? Então acho que é isso mesmo. A Revolução de 32. É. De São Paulo contra o resto. É, aí meu pai veio pra cá, eles vieram pela linha do trem, né? Aí meu avô, como era muito bem de vida, comprou um sítio aqui, lá na Pedra do Queixo Dante. E nós ali, aí depois minha mãe veio e me trouxe pra cá. Acho que eu tinha um aninho, mais ou menos, eu era muito pequenininha. Tá, você fala assim, trouxe pra cá. Aqui é São Francisco Xavier, mas não tem nada a ver com São Francisco Xavier que é hoje. Como que era São Francisco Xavier? Ah, não sei que eu lembro, mais ou menos assim, daqueles tempos que o meu pai abria as estradas na base da foice, do enxadão, a gente não tinha meio pra cá. O meio de transporte nosso aqui era o cavalo, né? Eu lembro que nós chegamos a São José dos Campos, né? Quando ele foi buscar minha mãe, aí nós viemos pra cá de, né? Do de quê? Cavalo. Ah, vocês vieram a cavalo? Vieram a cavalo, porque aí arrumaram cavalo, as coisas, aí viemos pra cá. E tinha que abrir caminho pros caminhões, pro caminhão trazer a mudança, isso eu lembro mais ou menos, sabe? Uhum. Depois de muito tempo. A estrada de chão, ruim. Mas peraí, você saiu de lá do Rio de Janeiro? Nós viemos pra São José dos Campos. Que idade você tinha lá? Então, eu vim de lá, eu tinha acho que um ano e pouco, mas depois, aí eu lembro quando a gente voltava às vezes, sabe? Pra visitar a família. É, aí eu lembro que aí passava por esse pedaço aí, a cavalo. E o que que era que os seus familiares faziam lá, por exemplo, seu avô e sua avó? Ah, então, lá era, fazia rapadura, né, tinha engenho, mexia com a escravidão, né? As casas eram muito antigas, casas, nossa, enormes, tudo feito pelos escravos. Então, mas sua família então tinha escravo, é isso? Naquela época tinha. A sua família tinha? É, a família do meu pai, né? Do seu pai. É. Então... E minha avó também. Minha avó era família de índio, né? Mas ela também passou pra essa situação lá no Rio de Janeiro. Uhum. Era sempre lavadeira, sabe? Das fazendas, né? Minha avó sofreu muito. E o seu pai, quando ele saiu para não se alistar para a guerra, foi isso guerra. Que aconteceu? Foi, e veio para cá. E o que, que ele fazia nessa época? Ele ajudava o seu avô ou não? É, lá na coisa de cana, plantação de cana, né, para fazer o açúcar. Mas ele morava junto com o seu avô nessa época? Morava. Morava junto com o seu avô? Morava, E aqui então ele veio abrir um... Não, aí meu avô veio, aí nem meu avô veio, através de outro compadre dele que tinha vindo para cá, ele comprou esse sítio aqui. Depois meu pai e o outro irmão dele, foram dois que vieram pra cá, tá? Depois veio mais, né? Sei. Aí a família foi vindo pra cá? Não, agora. Aí veio só mais um só, aí vieram só três. Tá certo.
E aí, ô Dona Cida, a senhora lembra o que, como que era a casa que a senhora cresceu quando era criança aqui, não? Ai, era feita de tábua, de porão, sabe? E a parte de cima era taipa, né? É feita assim com barro, né? Enfiado nas madeiras, sabe? Mas era alta, igual a que eles tinham lá em Estado do Rio. Foi eles que construíram, meu pai que construiu essa casa. Porque naquela época tinha muita madeira aqui, né? Ah. E eles faziam as tábuas naquelas, num negócio puxar assim, eu nem sei o nome, tá? Mas eu esqueci o nome, mas era um negócio assim, um ficava em cima, outro ficava embaixo. E fazia as tábuas. Com essas tábuas eles faziam o soalho da casa. Você lembra eles serrando madeira assim? Lembro. Lembra? Lembro. Você lembra como era o teto da casa? Era de telha ou de sapé? Sapé. Era de sapé? É, sapé. A casa era de pau a pique. Pau a pique e o telhado de sapé. É, mas o assoalho, só onde tinha fogão a lenha, que eles faziam tudo de barro. Pra não ter problema de queimar o teto. De certo, né? É. Mas eu tinha muito medo, que eu lembro, eu era criança ainda, eu tinha muito medo daquelas fias, porque não ficavam as madeiras tudo certinhas, tampadinhas os buracos. Cada buracão, assim, de cima da casa onde a gente via os bichos lá embaixo se movendo, ah, né? Ah, ficava uma fresta. Ficava, porque não era tudo retinha, né? De certo eles faziam com madeira verde, depois encolhia, né? Deve Aí ficava a fresta, será? É, deve ser. Falar em fresta, tinha banheiro na casa ou não? Não. Mas e como que era o banheiro, então? Ah, o banheiro era no mato mesmo. Mas não tinha nenhuma casinha, nada? Nada, não tinha nada. Era no mato mesmo, atrás das moitas mesmo. E de noite, como que fazia assim, se a pessoa queria ir no banheiro Engraçado, correndo? Engraçado, né? Nessa parte aí, eu falo pra você, acho que, sei lá, ele saía lá fora. Não tinha medo, então? Não, mas aí era só aquela mais perigosa mesmo, que era, né? Aí sim, né? Só fazia bem longe da casa, mas o xixizinho fazia assim. A mais perigosa? Eu pensei que era a cobra que você tá falando. A mais perigosa é o É a mais cheirosa, né? Que você tá falando. Mais cheirosa. Tá certo. Mas aí vocês limpavam com folha? Como que era? É. Papel não tinha, não. Não, folha. Aham. Uhum. Aí chegou uma pipoquinha. Olha aí, só, gente, tá vendo? Vamos pegar uma aqui. Vai pegando a pipoca quando não é comer. Nossa, já arrebentou? Que rapidez! Mas ela é especialista em pipoca. É, né? Ela ama pipoca. Então, Dona Cida, não tinha banheiro. Não. Vocês brincavam do quê? Eu mesmo brincava com sabuco, sabe? Minhas bonecas eram tudo de sabuco, uhum. Sabe? E a gente brincava sempre. Eu tinha, assim, uma pedra que tem até hoje. Já tenho vontade até de voltar lá pra ver como é que ela tá hoje, sabe? Debaixo dela era um oco, assim. Ali era a minha casinha. Eu sentava na terra, fazia muito sal, porque a terra nunca fica boiada, né? Fazia os montes de terra, sabe? E ali a gente botava uns pauzinhos, fazia de quando que é o fogãozinho, sabe? Era assim. E meus brinquedos ali ficavam ali, de vez em quando a gente trabalhava muito, sabe? A gente levava as coisas na roça pro pai, ia procurar alguma vaca que sumia. A gente fazia muita coisa, trabalhava muito. Com 6 anos a gente ia carregar comida na roça. 6 anos. Não sei, a gente trabalhava muito, muito. Mas pegaram na enxada também? Não, aí não. E os homens não pegavam? Os homens pegavam na foice, na roçada. Aí que entrava o João deitado. Ah. Porque aí fazia aquele montoeiro João deitado quando tinha mutirão de roçada de pasto. Ou roçada de pasto, ou roçada para plantar, né? Essas coisas assim. Aí sim, o João deitado entrava. Ele servia um cedo na hora do café da manhã. A família desse menino participava. Então, bem antigo, os avô, bisavô dele, né? Aí servia esse João deitado às 3 horas e cedo. E durante o dia era carne seca, a gente tinha muita fartura de carne seca, sabe? A gente não tinha arroz, o arroz era só guardado para visita. A gente Nossa. Tinha muita. É, menino, hoje tem tanto arroz, né? Naquela época não, tinha que plantar, colher, né? O café também é a mesma coisa, a gente não tinha pó de café igual tem hoje. A gente tinha que colher o café, durava muitos anos o saco em coquinho, sabe? Aí a gente ia usando o tempo todo, sabe? Colhia tudo, botava no saco, não estraga, dura muitos anos e vai comendo, vai fazendo café aos poucos, né? Ô Dona Cida, a senhora falou uma coisa interessante, porque o João deitado que a sua família fazia não é igual a esse João deitado que a senhora não, conhece. Não, esse... Conta esse aí. Nosso hoje é pequenininho, é uma quantidade certa uma pessoa comer. O João deitado era bem grossão, né? Mas bem grosso mesmo e cortava, quase você corta um bolo. Pegava quase uma folha de bananeira inteira para enrolar ele. Ah, é? É, quase uma folha de bananeira inteira. E botava naquelas fornalhas, igual uma casinha de João de Barro, né?
Ali fazia as broas. Uhum. Então, mas os ingredientes desse feijão deitado, a senhora falou uma coisa interessante. Não era só fubá. Não. Se fosse só fubá, esfarelava, sim, né? Sim. Então, eu tinha aqueles moinhos d'água, né? Moinho de pedra, que eles falam. A gente fazia o fubá ali e levava, assim, por exemplo, um saco de milho. E a gente, lá o rapaz tirava uma quarta pra ele, que tirava uma laça pra ele do trabalho de moer. Porque a gente não tinha dinheiro, tinha que trocar, né? Era na base da troca. E esse fubá, pra chegar em casa, chegar com ele. Se levava um saco de milho, fazia o quê? Menos de meio saco, né, de fubá. Aí o que, que a gente fazia com esse fubá? Pra render ele, a gente colocava o que nós tinha da época ali. Então, tava na época do inhame, ou da batata doce, ou da mandioca, rala no meio, abóbora, sabe? Naquele fubá. Abóbora também dava liga? Dava, opa! Pra ele não quebrar. Pra não quebrar, pra dar liga. Aí você põe o fubá ali. Mas botar ovo no feijão deitado? Bota, vai ovo, erva doce. Antigamente fazia, a gente não tinha um açúcar, era um açúcar preto, né? Açucrão chamava açucrão, também? Açucrão. A gente conhecia mais pra açúcar preto, né? Uhum. Aí é açucrão, a gente botava ele. Sabe? A senhora falou uma outra, o jatobá botava também, né? No, então, no o jatobá deitado. Também, a gente caçava ele, né? Aí pegava e botava ele na água ali, ele ficava, mexia bem com ele, pra ele também na massa, ele dá uma liga boa, sabe? Uhum. E hoje a gente continua com a tradição, porque hoje a gente tem muita fartura de pinhão aqui, sabe? Por exemplo, num quilo de fubá a gente põe meio de pinhão e de tudo a gente bota meio, né? Um pouco para render e dar liga nos quitudes. Agora tem um segredo que todo mundo tem que saber. Para essa liga, a gente faz ali, põe ovos, põe tudo nessa massa, que a gente põe quase meio saco de fubá, né? Para fazer uma quantidade grande. E deixa curtir de hoje para amanhã, porque ele fermenta de hoje para amanhã. Não precisa nem botar fermento, ele mesmo fermenta, aí você mexe aquilo, tá até bufando, né? Bufando. Espumando, sei lá. Vai leite no feijão deitado, não? Não. Não, é água não, mesmo. Água mesmo. Uhum. Ou chá de alguma coisa, pode botar chá de erva doce, sabe? Pode botar chá de hortelã, quem tem bastante hortelã, erva doce, cozinha, e fica uma água verde. Aquela água você pode pôr ali também, na broa. A senhora falou hortelã e chá de erva doce, me lembrei das doenças. Como é que vocês faziam quando vocês ficavam doentes nesse tempo? Engraçado, senhor, a gente não tinha doença nenhuma. O quê? A gente não tinha doença nenhuma, a gente podia comer de tudo, a gente era feliz, não tinha dor de ouvido, esse negócio de gripe, né? A gente via, eu mesmo cheguei a ver com meus próprios olhos, assim, aquele senhor que chegava na casa da minha mãe quando a gente morava na roça, assim, com um lencinho, de vez em quando dava aquela tossida, limpava, sabe? Parece que era um catarro que tava por dentro, preso, sabe? Botava no lenço. Aí meu pai ainda brincava assim, nossa, fulano, tá guardando o catarro pra casa pra levar de volta. Meu pai ainda falava essas coisas. Mas o que é? Sua família era muito saudável? O que que era? Ou era o que nós comia, né? Né? O que nós comia, né? Porque lá onde eu morava, tinha muito porco do mato, tinha muita paca, sabe? Então vinha gente de São José dos Campos naquela época, caçar. A cavalo, né? A caçar porque podia, né? Uhum. Ali eles matavam muito porco, matavam muita paca, levavam, sabe? E tinha os cachorros deles, que eram uns cachorrão pintado, grandão, sabe? E ali eles traziam também a comida do cachorro, que eles tinham que fazer até a comida do cachorro, porque não tinha, né? Hoje tem ração de cachorro, mas antigamente não tinha. Eles tinham que trazer o fubá e fazer ali o angu. Para eles, né? E para eles, para os cachorros. Uhum. Mas o dedo do cachorro era especial, não era o canal nosso, mais assim, mais limpinho, mais puro, né? Sei. Então, a senhora falou que vocês não ficavam doentes, mas não. Por exemplo, um machucado acontecia, uma mordida de cobra também. Sim. E aí? Aí, na mordida de cobra, eu lembro que na hora que a cobra mordia ali, sempre, se você tivesse com uma camisa, alguma coisa, você amarrava bem forte, até com cipó, né? Para não contaminar o sangue daqui. O sangue não subir, né? O sangue não subir. É. E aí eles procuravam socorro, né? Vinha até São José dos Campos, que é ovo, tem Monteiro Lobato, mas mais São José dos Campos, para tomar um remédio para cortar. Meu pai mesmo foi mordido muitas vezes. Cobra. Muitas vezes? Muitas vezes. Gritava de dor, acordava, meu pai gritava. Meu pai chegou a perder até um dedo, porque ele estava roçando, não chegou a ver a cobra, né? Uhum. E começou a vir no médico. Ah, doutor, não aguenta dor nesse meu dedo. E o médico tocando esse remédio, né? Remédio. Quando foi ver, estava apodrecendo tudo. Uhum. Foi assim, aí ele começou a urinar sangue, sabe? Sei. Aí nós fomos para São José dos Campos, aí foi que fizeram o exame lá, deu. Mordida de algum bicho, não sabia que bicho que era, né? Pode ser aranha também. Aí né? Meu irmão voltou lá, porque ele tava com a briga, tava lá ainda esperando ele. Uhum. Ela não saiu do lugar, mordeu ele, ficou no lugar, não saiu.
E tava roçando um mato muito grande, sabe? Bom, dona Cida, mas não tinha benzedor? Tinha. Então, mas a sua família, se fosse depender da sua família, eles iam passar fome, né? Sua família não ficava doente? Não, mas não ficava doente, não. Mas não, a gente, meu pai sempre procurava também, assim, sim, mas muito difícil, sabe? Uhum. É mais aqui, depois de muitos anos que a gente ficou mais coisa, aí que meu pai começou a procurar. Sim. Aí ele ia num senhor chamado João Barba, aqui em São Francisco. Ele ia, tinha uma igrejinha lá, ele botava lá uns remédios, orava aquilo lá e dava pra gente, sabe? E a gente bebia. Eu no meu nunca bebi. Quem bebia mais eram meus irmãos. Sei. Ah, meus irmãos bebiam. Uhum. Mas Cida, essa coisa da cobra, você falou quem que fazia um benzimento? Então, minha avó. A minha avó falava assim, você tem certeza que é cobra que te mordeu? Porque eu tenho um remédio aqui, porque se não for, você vai morrer, né? Eu não sei se ela se curta, eu não sei. Eu sei que ela é uma folhinha, que é um veneno contra outro veneno, né? Se fosse, se o veneno da cobra tivesse nem a pessoa, né? Aí podia combater aquele veneno, né? Mas e, se não tivesse. Se não tivesse, a pessoa morria. É, porque vai beber aquele remédio, né? Mas você, a sua avó mexia com essas coisas? Minha avó mexia. É? É. O que mais? Mexia, mas não tanto assim, né? Cobra, de remédio, que eu tô falando. É, de remédio. Porque ela veio já do tempo muito antigo, minha avó, né? E ela benzia, ela orava, sabe? É, para nós hoje é oração, mas para ela é benzimento, né? E você aprendeu alguma coisa com ela, não? Nada. A única coisa que eu pedi é alguma esquitude, alguma coisa que ela, que nem esse mesmo, da aranha. Uma vez ele estava arrancando feijão, a aranha mordeu ela, né? É, ela estava arrancando feijão, já caiu uma aranha e mordeu a mão dela. Ela começou, ai, excomungada, me mordeu, ai, excomungada. Corre, minha filha, pega um pouquinho de barro para pôr aqui no buraquinho aqui. E eu falei, mas onde vai achar água, vó? No lugar que nós estávamos não tinha água. Tinha nada. Aí comecei a fazer um barrinho com saliva, sabe? Fui botando ali, botando, e naquele lugarzinho, mas muito, tinha que cuspir muito para poder molhar, fazer um barrinho para pôr ali. Aí pus, daqui 5 minutos eu já tinha puxado a dor. Nossa. Abelha, qualquer bicho que te morder, é a terra é abençoada, a terra cura, até mordida de cobra, sabe? Agora, de mordida de cobra, eu nunca lembro que ela chegou a fazer assim, sabe? Mas eu sei que a mordida de cobra também, se mordeu você ali, você pega um punhado aqui dele e põe aqui, na mesma hora puxa o veneno. A terra puxa, puxa as coisas. Puxa, puxa. Mas tem que ser molhada, né? Tem que ser molhada, porque botar seca não adianta. Uhum. Tem que molhar ela com água, com alguma coisa, uhum. Tá? E aí tem também do ninho da beija-flor, quer que eu falo? Eu já aprendi, já vou fazer. Então, o ninho da beija-flor, então, diz que eu já vi, porque minha avó curou, que eu já vi com meus próprios olhos que ela curou, sabe? É, pega o ninho da beija-flor, coa a pinga ali, depois volta na garrafa de novo, sabe? E deixa que dali. A pessoa não pode saber. Ela falava que se a pessoa saber, a pessoa morre. Tá, mas pra que servia isso aí? É pra nunca mais beber. Ah, pra pessoa que bebesse isso, nunca mais beber. Nunca bebe, nunca mais bebe. Não quer ver nem cheiro da bicha na frente dela. Se ela bebesse, começava a passar mal. Hã? Se a pessoa tomasse aquela pinga que passou no ninho, ela passava mal. Passava mal. Dava vômito nela, vomitava. Uma vez ela fez pra um primo meu que ele andava a cavalo e caía e vinha pra casa, o cavalo trazia ele arrastando assim, ó. E você vê, trazia ele arrastando pelo chão. Chegava em casa, não tinha um arranhão, não tinha nada. Foi uma coisa sem explicação, né? Parece que era uma coisa que apoiava ele por baixo ali pra não deixar ele se arranhar tudo. Porque ele bebia de cair do cavalo. Meu Deus. É, minha avó fez pra ele, minha filha, ó, não chegou nem a repetir a dose. Ele mesmo chegou e falou assim, ah, eu nunca mais vou beber, nunca mais. Esse é um primo meu, tá? Nunca mais. Nunca mais bebeu meu. Hoje é um grande homem, tem família, tudo, sabe? Nunca mais bebeu. Ô, dona Cida, só falou que você não aprendeu nada com a sua avó, mas você já falou duas coisas aí, né? É o da aranha e da beija-flor. Da aranha e da beija-flor. É, da terra aranha, e da beija-flor. É. Então, minha avó, uma vez, caiu uma chuva de pedra, sabe? Aquela tempestade mesmo, sabe? Ela saiu na janela, jogou lá no meio do terreiro, a peneira de bruxa no meio da tempestade. Você acredita que parece que é uma coisa, não tem explicação, porque isso aí eu vi, eu lembro que eu tava perto. Menina, não é que parou a chuva no mato? Jesus, botou a peneira invertida. É, mas ela fez umas orações ali na janela, entendeu? Só que ela botou a mãozinha dela assim, desse jeito assim, ó. Você começou, né, falar com Deus ali, né?
Eu sei que daqui a pouco foi clareando, limpou tudo. E ela ainda fala, eu lembro dessas palavras, de algumas palavras. Leva essa chuva para bem longe, onde não tem vida, onde não tem ninguém. Ó, então, isso aí eu aprendi dela. Que, meu Deus, leva essa chuva para um lugar onde que não tem vida, onde que não tem nada, né? Leva para bem longe, daqui desse lugar. Fala desse jeito. Isso eu lembro que ela falava. Dona Cida, e assombração? Então, tinha. Muita. Agora, deixa eu lembrar uma, vou contar. Ah, é. Daí foi na minha casa lá, né? É, meu filho tava brincando assim, né? Com duas evangélicas, sabe? Aí, de repente, desceu um homem lá de cima, com uma lamparina na mão, passou pela porteira, sem abrir a porteira. Elas chegaram até dentro de casa, chegaram até branca. Elas contam até hoje. E eu também. Vi um senhor na porta, onde eu tava dormindo, assim, na porta, e ele chacoalhando a cabeça, falando pra mim, fazendo assim pra mim. Eu falei, ai, que o senhor tá fazendo aqui no meu quarto? Saia, saia. Aí, mas primeiro eu vi o pé dele, a calça dele, uma cintinha e camisinha xadrez, ainda viradinha, assim, ó, pra você ver como é que eu vi. Calça marrom, sapato pretinho. E ele, aí quando eu cheguei no rosto, eu pensei, o que você quer que o senhor está fazendo aqui? Aí foi que nunca mais eu vi. Até hoje nunca mais apareceu para mim. Nossa, que susto! Não, você vê, você está dormindo. Com a lua cheia, clara, né? Noite, né? A lua está a cor mais linda. Porque eu podia estar sonhando, né? Não, a lua estava clara e ele na minha porta fazendo assim para mim. Ai, Jesus! Eu falei assim, né? Eu falei, não, a gente, eu assustei, né? Um braço dele magrinho, eu cheguei a ver os braços dele magrinho, cheio de pelo, cabelo, sabe assim, pelo, né? Normal. E ele falou assim, quando eu fui cortar meus filhos que estavam do meu lado, né? Aí ele sumiu. Aí ela falou, mas você tá ficando louca, você tá ficando louca, mãe? Eu falei, não, ele tava aqui, eu vim aqui agora. Tinha um homem aqui dentro do nosso quarto, na porta. Fala uma coisa pra mim, você vai todo dia no mato catar coisa pra fazer suco, essas coisas? Todo dia não, porque tem só a época, né? Agora nós estamos na época do palmito de bambu. Agora, esse mês. Tá? Esse mês é o último mês. Eu tô até visualizando uns que tá nascendo lá pra me catar ele, pra me fazer o palmito de bambu, né? E agora é mês da jaca, né? Também nós temos a jaca verde, pode fazer carne de jaca. Você faz carne de jaca? Faço muito. Só que você quiser, tem lá. Olha que maravilha. Tá bom? O que mais que tem esse mês? Aí, o que mais tem agora? Chegando a época da goiaba, aí já março já vem a pera, já vem o pinhão, né? Pra você ver quanta coisa vem em março. Cada mês tem uma coisa pra gente pegar, sabia? E assim, o bambu, pegando esse mês agora, só o ano que vem de novo. Não tem mais. Ah, só uma vez por ano. Uma vez, só uma vez por ano. Tudo, né? Né? Tudo é uma vez por ano, sabedoria, né? Sabedoria da vida, da natureza, né? A não ser a braquiária, tem o ano inteiro agora. A gente abre aqui. Ah, e uma coisa que tem o ano inteiro é a banana. A banana também, O umbigo de banana também, você faz uma carne seca dela que precisa ver. Sim, daquela banana que você faz, que a gente viu hoje fritinha, como chama aquela banana preta? Então, a preta é dedinho de múmia, porque você pega a banana... Não, mas como chamar a banana mesmo que você faz? Ah, aquelas... sim, é banana... É vinagre. Banana vinagre? É uma banana preta que está em extinção também, está acabando. Tem poucas... Na Insta Sabemos poucos lugares que tem dela. E quando tem, é ouro. E você já conseguiu fazer com outras bananas? Não, pode fazer. Pode? Mas essa fica melhor porque ela fica sequinha, né? A Alexandrina amou. E ela vai tentar fazer. Então, eu nunca tinha visto. Não, essa não banana. Vai ficar igual porque a outra é diferente. Ele já viu fazer ela em casa. Como é a banana vinagre? Eu queria saber. É a banana preta. Mas por dentro ela é preta? Não, por dentro ela é vermelha. Essa banana tem um remédio dela. Vou ensinar da minha avó também. Então, antigamente, como acabado com os vermes das crianças? Não tinha. Né? Tinha umas bolinhas assim, sabe, que ela fedia pra caramba, sabe? Que a gente bebia aquilo lá, nunca amassava a gente. Mas aí a avó fazia assim, pegava essa banana preta, é só essa banana preta, hein? Que não é, banana não é roxa por fora, não. Ela né? É roxa por fora. E o pé é mais alto? É mais alto. Até a fibra dela lá em Vale do Ribeiro que eu fui, pra fazer artesanato, que é muito bom, porque ela dá muito grande, né? Então, e por dentro ela não é meio amarelada assim, dessa cor assim? É. Meio amarela? É. Ah, é. Eu acho que eu chamo ela de banana São Tomé. É. Essa? É, essa mesmo. Assim, ah, é São Tomé. Tá. É São Tomé, é pau de negro. É, porque ela é compridona. É, pau de negro.
É São Tomé, Pau de Negro, Banana Vinagre. É, tem mais, tem muitos nomes ela. Cada lugar que você vai tem um nome. Mas dela. É muito difícil de achar. Muito difícil. Em feira, assim, normalmente não acha. Ah, aqui em São Francisco você acha. É, às vezes eu já vi. É, aqui em São Francisco tem dela. Quem tem no quintal de casa, porque ninguém planta pra vender. É, e ela gosta muito de grota, assim, sabe aquelas grotas ali assim, onde tem nascente de água? Aí o pessoal antigamente nem plantava. Aí o remédio dela. Fala aí, fala. Então, quando ela ficar madura, ela nasce preta. Quando ela ficar madura, ela fica vermelha. Aí você fura ela todinha e vai enfiando a erva de Santa Maria ali dentro. Ah, erva de Santa Maria, que é bom pra verme. Então, aí você põe tudo ali dentro e põe ela pra assar. A hora que ela começar a espumar, sair e soltar um líquido da banana, meio que vai assando na brasa, né? Aí você tira aquela banana, corta ela no meio assim e põe mel de fora a fora e vai cortando assim na própria casca da banana e vai dando pra criança com a folhinha de Santa Maria. Isso é uma beleza mesmo. E uma delícia, né? E muito bom, porque tem um mel. É um jeito de fazer a criança comer, porque a árvore de Santa Maria tem gosto ruim, né? E o mel a gente tinha, né? O mel antigamente a gente tinha. Tirava do mato. É, meu pai sempre tinha as caixas dele. Ah, ele tinha? Meu pai tinha, a gente fazia até café, adoçava até café com ela, porque eu não tinha um açúcar às vezes, né? Ah. Tinha muita fartura de mel naquela época. Olha que maravilha. Ah, tinha muita fartura de carne seca, mel, carne de lata. Porco no chiqueiro nunca vi tanto, porque nós tinha muito milho no pai, nós tinha milho para tudo, era para a gente fazer a quirela, para fazer a comida, era para nós tratar dos bichos, era para tudo, só dos animais grandes que não, né? Mas dos porcos e das galinhas a gente tinha muita fartura de milho. Meu pai tinha paiol, mais paiol de milho. E feijão também a gente tinha muito também. Só não tinha o arroz. Inhame vocês plantavam ou era meio largado assim? Não, era nascido da natureza. Nós catávamos o inhame que hoje não tem mais. É o inhame rosa. Que a gente cozinhava para os porcos e ali a gente já tirava uns pedaços bons para a gente fazer a nossa sopa. E era diferente? É. Ele tá desse tamanho, grandão, altão, grandão, né? Cor de rosa. Não sei hoje, hoje também se tá estranho. Era mais gostoso ou não? Ah, eu acho que sim. Ele era mais gostoso, porque a sopa fica assim, até meia cor de rosinha, sabe? A gente fazia com carne seca, a gente tinha muita fartura, carne de porco, né? Nossa, a gente tinha muita fartura, a gente fazia com isso daí. O Dona Cida, o porco era criado em chiqueiro ou era pasto de porco? Não, era solto mesmo. Era solto? Era solto, porque não tinha vizinho, não tinha nada, mas não, né? Não tinha seca nenhuma? Nada. Mas eles entravam dentro de casa? A quando criava, eles saíam pro mato, assim, chegava lá, a porca tava lá com um monte de leitãozinho. Ah, tinha que caçar. É um mato que nem isso aqui, assim, ó, que a gente morava, sabe? Não tinha vizinho porco, não tinha perto, vizinho perto, sabe? Então o porco era solto. Às vezes as porcas saíam e iam ter seus filhos bem longe de casa, né? Aí as mães achavam e depois traziam ela para casa, porque tinha que dar comida, né, para ela. Ou ela, depois ela também vinha, né? Igual as galinhas também, elas não tinham ninho, não. Botava no mato tirava os pintinhos. Não tinha. É, eles saíam caçando os ovos. Hã? Vocês saíam procurando os ovos. Não, é, quando que estava lá, a gente ia lá e achava ninhada de ovo. Tinha dangola também, não? Não. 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 Nem peru, nem peru, só galinha mesmo. Só galinha. Galinha e pato, né? E vocês tiravam leite, não? Não. Não. Porque não tinha pra quem vender, não tinha pra quem, né? Não podia fazer queijo, né? Não fazia. Ou dava assim pros bichos beber mesmo, pros porcos, às vezes, né? Pra ajudar na alimentação, né? Porque a vaca criava, às vezes ficava dando dor de barriga nos bezerros. Aí eu se lembro que eles tiravam e dava pros animais comer, pros porcos. Tá? Ô, Dona Cida, a senhora teve irmão mais novo que a senhora? Teve? Teve. E a senhora lembra quando eles nasceram, como que era o sistema, o que acontecia? Então, eu só sei, minha filha, da minha mãe, quando minha mãe ia ter neném. A gente ia buscar a parteira, mas ia longe. Lá a vinha... gente? Não era seu pai que ia? Não, porque já era eu, já era mais maiorzinha já, né? Aí ia buscar lá a dona Benta lá pra socorrer minha mãe. Aí ela chegava lá, já corre pra mim pro mato buscar a erva de São João. Ah, é. Aquela que tem a florzinha meio branquinha, sim, meio azulzinha. Nós pegava aquilo lá, trazia um saco daquilo lá e o fogão de lenha já tá com uma lata de querosene de água lá. Eu sei que ela fervia aquele chá ali, né? E ela molhava os panos, ia pôr na minha mãe, ia pôr no meu pai, alivia a dor, certo, né? Ah, é? Eu era muito criança, é. Aí logo a gente escutava a criança chorando. Era assim, mas a senhora sabia tudo que ia acontecer, né? Porque... Não podia, mandava a gente pra bem longe. Ah, é? É. Pra não é, e minha mãe não me dava um gemido, né? Só pra você A mulher não gritava. Ela não gritava, tinha vergonha, né? De ser o filho, certo, né? Daí na hora que aparecia o nenê, falava que veio da onde?
Ah, foi a cegonha, foi o, o anjo que trouxe, sabe? É assim. Mas daí a senhora lembra que a sua mãe fazia dieta, resguardo, essas Sim, coisas? fazia o resguardo, tantas horas não podia levantar da cama, sabe? É, não podia mexer com lavar roupa, nada, essas coisas assim, ficava resguardando ali até melhorar, minha mãe melhorar. Aí depois levantava, ela tinha 40 dias para ficar, né, de dieta, e no último dia de dieta eu lembro que a parteira voltava lá em casa, meu pai comprava um litro de pinga, ela botava um monte de arruda assim numa vasilha, numa lata assim, e botava a pinga ali no curso remédio, botava fogo, aquilo seca, né? O fogo pega, aí fica só aquela água, aí a pessoa tem que beber tudo aquilo ali. Eu lembro que uma vez fizeram isso comigo, eu caí, porque eu bebi aqui e fiquei tonta. Mas quando a senhora deu a luz? É, quando eu tive meu filho, não, disse que tinha que fazer o quebrante do resguarde, né? Porque às vezes faz coisa errada, aquilo ali é o quebrante, para quebrar, né? Aí. Eu não sei, Caiu. eu lembro que eu levantei e já caí. E tinha alguma simpatia quando tinha neném? Negócio de botar tesoura cruzada, umas coisas assim para Fiada na parede. não. Não, Para não vir 7 dias não lobisomem. podia vir, né? 7 dias a pessoa não podia ver a criança, né? Não podia ir lá, porque não pega quebrante na criança. Ninguém podia Não podia. visitar. Daquele dia que faz 7 dias que a criança nasceu, ninguém podia chegar para ver a criança. E quando estava grávida também. Tem acho que até 5 meses ou 4 meses, não podia saber que você estava grávida. Só a criança podia nascer com problema. Ah, não É podia mesmo? saber que estava Não, grávida? não. Tem que contar só depois de 3 meses. É um segredo, é o segredo de Deus, quer falar. É segredo de Deus. Então, depois, quando parecia que não tinha mais como esconder aquela criança, né? Aí a pessoa, ah, eu sou grávida, vou ter um neném. Outra vez, meu Deus! E o umbigo, dona Cida, fazia o quê com Então, o o umbigo, umbigo lembra? também eles guardavam numa caixinha, né? Para enterrar num lugar de prosperidade, né? Por exemplo, assim, o da minha família foi tudo enterrado em igreja, em comércio, assim, fazia um buraquinho e enterrava Ah, em ali. comércio também, porque era prosperidade, então, É, que esperava. é, é. Então, para a pessoa ser bem na vista e dar bem, né? Não podia deixar nada comer. Se rato comesse aquele umbigo, a criança seria um ladrão. Se algum bicho comesse aquele umbigo, podia dar alguma coisa, a pessoa podia ser aquele aluado, podia ser, sabe? Umas coisas esquisitas que eles contavam. E a senhora fez quando teve seus filhos, fez essas Sim, coisas? guardei tudo. Depois Tudo direitinho. enterrei tudo na escola. Ah, na escola para estudar. É, e tem três Deu professoras. certo, então. É, tem um filho meu também que é professor, de vez em quando ele sai para dar umas aulas dele aí. Também quer dizer, tá funcionando, né? Tá Então, funcionando. seu sonho era os filhos estudarem. É. Aí enterrou o menino na Enterrei lá, fiz escola. um buraco bem fundo para nada catar aquilo ali, né? Porque a avó falava, né, que podia algum bicho pegar, né? E nem sair com a criança. Se um bicho passar em ciscar ali, catar aquele bicho e sair voando, aí a pessoa fica aluado, né? Então é assim, tem que enterrar bem fundo mesmo. Enterrei bem fundo. Ainda botei uma pedra em cima para ela tirar. Ô, dona Cida, a senhora está falando de escola aí. A senhora, quando era criança, a senhora imaginava como ia ser sua vida? Não, pensava em nada, Nada. nada, nada, nada. A gente achava tudo, principalmente quando eu lembro quando era criança, o que eu admirava muito eram as fotos do macarrão, macarronada. Porque vinha gente da cidade trazer aquelas fotos assim, alguma coisa assim, daquelas fotos, né? E eu ficava imaginando o que que era aquilo, que gosto tinha aquilo, né? O macarrão, né? Pra você ver que coisa, né? O macarrão. Aí vinha aquele, né? Como que eles faziam? As propagandas dele, né? Alguém trazia, não sei quem trazia, mas alguém na minha casa trazia. E aquilo pra mim era uma novidade. Hoje, né? Coisa tão comum, né? Macarrão ainda até não é bom pra gente, não é saudável. A carne seca, o mandioca que eu comia, às vezes a quirela que eu comia, as coisas de milho que eu comia, era mais saudável do que isso, né? Mas escola então, dona Cida? Só foi na escola? Fui. Mas foi porque a senhora quis, porque o pai mandou? Como que foi? Não, O pai mandou, né? Mas a gente tinha a nossa obrigação. A minha obrigação era ir na escola e voltar e tratar de porco. Às vezes chegava de noite da escola, a gente ainda levava farinha misturada com torresmo, com carne, porque não tinha, na escola não tinha fartura igual tem hoje, né?
Mas dava merenda? Não. Ih, coitado, tinha que levar. A gente levava. Aí cada um sentava, aí chegava na hora do recreio, cada um saía de um cantinho e ela começou viradinha, né? Ou farinha misturada com ovo, né? O que nós tinha, né? Farinha com ovo, farinha com carne seca, ou farinha com carne de porco, sabe? E a gente fazia uns viradinhos assim, levava pra gente comer lá escondidinho pra ninguém ver. Aí ele tinha alguma, o que você tá comendo aí? Eu falei, nada, escondia. A paçoca de carne seca que a senhora disse pra mim. É, paçoca de carne seca também a gente levava. A gente fazia muito paçoca de carne seca. Ai, que deve ser bom demais isso. Então, hein? Cozinha a carne seca, minha filha. Depois soca no pilão com aquela gordura, com aqueles nervos, com tudo, sabe? Nossa, e agora o segredo. Como conservar, né, aquela farinha. Aí a gente botava alho, que a gente tinha muita fartura de alho, sabe? Então na hora que você tá socando ela ali, você soca alho junto, alho cru. Não, não frita o alho pra pôr no meio. Que coisa, né? E o alho trabalha como conservante ali? Deve ser. Porque a gente botava nas latas, né? A paçoca de amendoim também a gente tomava ela com café, pegava ela assim, né? É, colocava, né, no café pra gente tomar cedo com café. Farinha. E essa paçoca de amendoim que vocês faziam, era com açúcar ou é só amendoim socado? Não, amendoim socado com farinha. Farinha, não, é. Não ia açúcar? Não. E tinha que ser farinha de milho. Hoje eles fazem com farinha de mandioca, essas coisas. Não, tem que ser com farinha de milho. Peraí, dona Cida, não tinha açúcar na paçoca de amendoim? Tinha açúcar, mas aquele açúcar preto, né? Ah, tá. Mas pouquíssimo, não ia muito, não. Uhum. Mas era farinha, né? Uhum. Farinha e amendoim. Botava o amendoim, não cascava ele também, não. Botava ele pra secar, assim, torrava numa panela, porque não tinha nem forno naquela época, né? Só tinha um fornão lá pra assar as broas, que era igual uma casinha de joão de barro, né? A gente não ia acender pra torrar o amendoim. Torrava na panela, a torrava, botava no pilão e socava com farinha. Fazia aquela quantidade enorme, mas era uma delícia. Ai, imagina. Delícia. Parece que o negócio cheirava muito mais do que hoje. Hoje parece que as coisas não tem gosto, tem cheiro, né? Ô, dona Cida, a senhora estava falando de saúde, que sua família era saudável. Mas e hoje? A senhora está com quantos anos? Então, eu estou com 69, mas meu pai, ele me batizou primeiro, sabe? Naquela época não registrava criança, não. Deixava criança, depois de certo tempo, eu acho que eu fui registrar depois de uns 2 anos. Porque foi assim, quando eu fui então procurar... Então a senhora tem mais ano. Tenho. Aí quando eu fui procurar meu batistério de casamento, aí cheguei lá e falei, mas engraçado, eu não nasci nesse dia, nasci em tal dia. Aí que o homem lá explicou, não, vai ver que a senhora, que antigamente não registravam mesmo, né? Porque tinha que registrar na cidade. E batizar não, em qualquer lugar, tinha uma igrejinha. Ali mesmo na hora que a criança nascia, a parteira já batizava, sabia? Ah, é? É. A parteira batizava? Batizava. É, batizava. Olha só que interessante. É, batizava porque a criança tem que sair já com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, né? Pra continuar a vida. Eu perguntei da sua saúde. É. Tá. Então, a sua família é uma família saudável, eu perguntei quantos anos a senhora tinha, né? A minha pergunta, hoje, como é a sua saúde? Então, hoje eu tenho essas porcarias aí, essa diabetes, né? Mas não é... Não mais diabetes. Não mais diabetes, né? Como não mais? Já teve? Ah, porque a gente faz regime de boca, né, menina? Acho que a gente funciona, sabe? Funciona. Porque a gente come coisas tudo na hora. De vez em quando eu dou uns pulinhos, né? É. Mas já vou pensando já no que no retorno depois do que eu comi, né? Aí, então, eu acho que só... E pressão alta eu tenho, eu tinha também, agora não tem mais também. Tá normal, normal, normal mesmo. Porque a senhora começou a usar alimento melhor, e aí controlou? É. Então, de manhã cedo, meu café da manhã hoje. Antigamente eu comia, assim, alguma coisa, farinha, né? Porque não aguentava ficar sem comer nada, porque assim, fica um vazio no estômago da gente, né? Aí eu tirei o leite, né? Aí eu faço eu tenho fartura de ovo lá em casa, eu faço 2, 3 ovos cozidos e tomo ali. Café da manhã? É, no café da manhã, ovo cozido. Uhum. E aí agora tá normalzinho, né? É de 300, ficou pra 109, 109. Olha que maravilha. Mas então, dona Cida... Tem que abaixar mais. A senhora tinha adquirido algumas doenças e depois agora a senhora com alimentação e alguns hábitos... É, do diabetes, né? Do diabetes. É, do diabetes, sim. Aí os outros doenças eu não tenho não, graças a Deus. Mas só reverteu o quadro, então. É, tô fazendo esse regime. Tá fazendo e tá dando certo. Tá dando certo, agora tá 109, 109, mas eu quero abaixar mais ainda. Uhum. E como as verduras, sabe?
Hoje eu comia farofa aqui, né? Comia umas coisas. Mas tudo é saudável, né? Porque você tem tinha então, pimentão. A farofa só tinha assim, o resto é tudo verdura, muita né? Muita fibra tinha ali, é. Né? Ovo farofa. Caipira. Ovo caipira. Ali também tinha ovo caipira, tinha ovo caipira. Eu achei. É super saudável. Então, tudo saudável. Então, você vê, mesmo que eu sou cheia, estou satisfeita, né? E o ovo, você sabe que enche a gente, sustenta a gente. Sustenta, ah, eu sei. Lá. Meu almoço hoje foram 6 ovos. Meu café da manhã e almoço. Eu não comi até agora, depois. Olha só, e sustenta, porque né, mesmo? Porque eu cuido da alimentação é, também. Tem que cuidar, né? Você vai só, vai fazer exame de sangue, vai fazer as coisas, não dá nada, né? É isso mesmo. É. Ô, dona Cida, então, a senhora tem um trailer ali na praça de São Francisco Xavier, né? Uhum. E que a senhora vende várias coisas diferentes, né? Sim. A senhora fala assim, quer lanche? Vai comer outro lugar. É. Porque ali a senhora tem uma alternativa. É, eu tenho tudo da natureza, né? Que eu pego natureza de graça, eu não tenho gasto de 1 centavo com nada, né? Com nada, eu não tenho gasto de 1 centavo. Só porque o seu trabalho, né? É. Aí a natureza da banana, a natureza da jaca, a natureza do umbigo da banana, que o umbigo da banana a gente faz ele desfiadinho, é a mesma coisa que a gente seca, não é, Espírito? Ai, jura? É, vamos coisa. Fazer isso aí, dona Cida? Umbigo da banana? Vamos marcar um dia para fazer isso aí? Vamos. Ah, eu quero. Porque comer. É importante as pessoas saberem isso aí. Então, vai uma hora lá em casa, então, nós marcamos uma hora e você vai lá. Vamos comer. Marcar mesmo, eu quero, hein? Olha que delícia. Nossa, que delícia é. Deve ser. É uma delícia. Então, mas eu queria que você falasse, tem mais coisa que vende. A senhora vende sim, banana tem, chip. É, isso. Tem o umbigo da banana, é uma coisa do mundo mesmo. Você vê que todo ano você tem, todo mês você tem o umbigo da banana. Agora, o broto de bambu é só janeiro e fevereiro, só esse mês. Engraçado, né? Porque o bambuzeiro é um negócio seco, né? Então agora é época de chuva, tudo assim, que é a hora que ele brota, né? Que ele sai aqueles brotos dele, aí eu vou lá e cato. Tô namorando lá uns já que elas nasceram esses dias pra me fazer o broto de bambu. O broto de bambu é a mesma coisa do palmito, é melhor do que o palmito, sabe? Não deixo cozinhar muito também para não sair as vitaminas, sabe? Não cozinho ele muito. A jaca também, eu não cozinho muito ela também para fazer carne de jaca. E que máquina tem lá? Ajuda eu, Espírito. A banana frita, chips. A banana chip também. A gente pega o caixão, pode fazer com ela madura, pode fazer com ela verde. Ah, pode fazer madura também? Pode. Ah. Pode, mas só que ela fica escura por causa do açúcar, né? Porque ela vai madurando e fica com açúcar. Aí temos o dedinho de múmia. O dedinho de múmia é como guardar a banana o ano inteiro pra você comer, ter sempre a banana. Então você pega a banana, né? Casca ela inteira assim, quando ela tá madura, põe no fumeiro. Ela não é desidratada, ela vai secando, secando, porque desidratado tira o líquido dela, né? Você conhece. Comia. Aí vai secando, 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 secando. Aí você corta, né? Faz dela um. É uma delícia. Você comeu delícia. Ela? Eu já tinha comido. Ela comeu uma delícia. Hoje não, eu já tinha comido. É, dedinho de múmia é uma delícia. Aquilo lá é igual sem parar. Você começa a comer, não dá pra parar. Então, você põe, aí você seca ela, deixa sequinha, é igual a carne seca. Dura ano na lata ali. Então, você chegou uma pessoa, você quer dar uma coisa doce, porque ela fica doce, né? Bem doce. Bem doce. Aí você tem a sobremesa ali de deliciosa. Doce. Deliciosa. Né? Ô, dona Cida, a senhora faz também uma coisa que a senhora me deu uma vez, que é o sabão de cinza. Ah, sim. Do jeito que se faz antigamente. Porque hoje toda mulherada tá fazendo, eles botam soda. Não, não pode. E a senhora bota sim, de coada. De coada. Como é que é o processo de fazer então, isso aí? Você, então, a minha... Eu vou demorado, voltar, né? Eu vou voltar lá na minha avó de novo. A minha avó falava, antigamente, quando eles tinham a plantação de feijão, que eles colhiam o feijão, aquela palha de feijão não jogava nem um pedacinho fora. E dali queimava, pontuava tudo aqueles montão, que dá tamanho, quase o tamanho de uma casa, as palhas, bota fogo naquilo dali, aí espera esfriar bem, né? Aí saca tudo aquilo dali e guarda, aquilo dali é para fazer o sabão, tá? O sabão, você põe aquela cinza numa lata de querosene, põe água ali, vai sair um caldo que nem uma Coca-Cola. Aí lá no saco você já pôs a gordura, né? A melhor gordura para fazer o sabão de cinza que a minha avó falava era a gordura de porco, não sei porquê. Porque óleo não dá, que eu já tentei fazer com óleo, fica um fedor que você não aguenta, sabe? Não é bom óleo. Então é gordura de porco ou sebo, né? Aí você põe aquele caldo igual uma Coca-Cola, né? E põe na gordura e vai vir um leite. Na mesma hora vira um leite. E vai cozinhando aquele leite, sabe? Aí vira o sabão de cinza. Esse sabão de cinza hoje pra nós é só medicinal. Você cortou, você machucou, você tá com assadura. Qualquer coisa que você tem, você passa, espinha, né, Espírito? A mãe dele mesmo esse dia falou que tinha uma alergia que saía aqui nela, né?
Aí levou por acaso um pedacinho, ela passou, sarou, né, filha? Sarou. Olha pra você ver, é um santo. E hoje mesmo. Você falou de lavar o cabelo, o Chico já tava falando, e hoje eu lavei meu cabelo. O que você achou? Não, você adorei. Lavou com sabão de cinza? Adorei. Só porque ela falou, né? Só porque ela falou e porque ele falou e porque a sua neta. A sua neta falou pra mim. Eu cansei de falar pra você. A neta, mas é mulher. A neta falou assim, olha, eu tô lavando o meu só com sabão de cinza, não tô usando mais shampoo nenhum. E depois eu passo um creme, né? Que é condicionante e tudo. Então, o que, que você fala? Eu adorei. Eu achei que hidratou. Não é gostoso? Nossa, amei. Fica macia a pele. Não, eu já tô. Antes de eu voltar pra São José, eu já vou lá passar a comprar mais. Porque eu quero levar, passar na minha filha que ela tem espinha. Ah, então. Vou passar no rosto dela. Não, vou levar com certeza. Aí você deixa na beira da pista, dá uma olhadinha nele assim, passa a mão nele assim, e passa assim, vai fazendo, vai rodeando assim, sabe? Porque a avó falou que ele come, né? Ela falava que ele comia as inflamação, o pus. Ela fala que ele come, porque além de ele matar aquela bactéria que está ali, aquela coisa que está ali, ele hidrata. Sua pele fica macia. Olha que lava a mão. Fica macia. A mão fica macia. Fica macia. Fica macia. Essa aqui, ó, agora, ela tá. Tem uma doença na mão, se ela pegar sabão de detergente, qualquer coisa, a unha dela cai. Aí, só usa esse sabão pra não cair, ó. Ó, que já caiu tudo, as unhas dela tudo foi caído, ó. Gente. Hoje não cai mais, ficou assim feia, mas não cai. Uhum. Tá? Ai, que coisa sagrada. É, não, uma coisa sem explicação. E o sabão de cinza, se chegar uma pessoa na sua casa, você tem que mandar a pessoa mexer. Ah, na hora que estiver fazendo, né? Porque senão, pra ela passar a energia boa dela ali, né? Porque senão ele desmancha. Você acredita que o sabão de cinza, você pode estar quase na hora de sair. Se a pessoa tiver os olhos ruins, ele vira sangue. Desmancha, aquilo dali vira uma água, minha filha. Aquilo dali você pode jogar fora. Ele viu esse dia, eu joguei maionese fora. Sabe? Vou fazer maionese, mas ela desandou na hora ali. Você chegou, sabe? Alguém esquisito? Não sei o que foi. Não sabe. A Priscila também é minha filha. Eu tenho uma filha que ela briga comigo até hoje. Porque diz que eu não ensino ela direito. Ela já gastou quase 2 litros de óleo meu e não fez? Não consegue virar, ué? Ela vai pondo, não vira. Então é uma coisa sem explicação. Os sabões de cinza também, os antigos, eles tinham um quartinho só pra fazer. Minha avó só tinha um quartinho só pra fazer o sabão de cinza. Porque o sabão de cinza, ele vira sangue, ele mancha. Sabe? Que nem o azeite de mamona. Mesma história, né? Minha avó também fazia sabão de cinza com azeite de mamona, porque antigamente nós tínhamos muito azeite, né? Aí a minha avó colhia aqueles, parece um carrapato, né? Aparece. É, né? Ela botava aquilo dali, socava no pilão, botava pra cozinhar aquilo dali. Agora aquele que boiava ali por cima, tudo era gordura, sabe? Aí tira aquele, depois vai secando no fogo, né? Vira aquele óleo. Não é assim, Chico? Uhum. Eles fazem? O azeite também é feito assim. Eles cozinham ele pra tirar, né? Igual eu ouvi falar que o coco também dá pra fazer assim, né? É, na minha casa tem uma tempiada de mamona. É. Mas você já fez? Não? Ela tem uma tremendinha de mamona. Ô, dona Cida, então, já que a Maria começou a falar, a Maria mora com a senhora? Mora há muitos anos. É? É. Por que a Maria mora com a senhora? Foi assim, porque a mãe dela, nesse sítio que o meu avô comprou, né? E aí a geração dela não é nem nascida, a mãe dela foi criada ali também comigo, né? O pai dela também foi criado ali comigo. Aí um morava bem longe um do outro, sabe? Mas aí se engraçaram, casaram. Aí teve ela, quando eles se casaram, ele saiu de lá e saiu pro mundo afora. Aí depois eu encontrei com ela agora há pouco tempo, quer dizer, uns 30 anos atrás ou mais. Pouco tempo. É. Aí encontrei com ela na estrada, sabe? Aqui em São Francisco, sabe? Aí eu falei assim, mas coitadinha, não tem ninguém pra ela, não. Ih, minha filha, molecada não dá sossego pra ela. Molecada fica, porque molecada da roça antigamente, né? Não tinha essas coisas, né? Então eu ficava atrás, né? Aí eu falei assim, não, vou levar ela pra mim. Aí o que, que eu fiz pra levar você, mãe? Fala pra ele. Petou a roupa do vizinho. Como é que é? Petou a roupa da Marilta pra mim, pai. Petou uma roupa da vizinha pra eu poder levar, que ela não tinha roupa, ela pedia. Não tinha nem roupa. Não tinha, Maria. Contei com ela com um shortinho que botava de pele e saía andando sozinha, assim, tão duro que tava. Nem roupa não tinha. Aí emprestei um vestido, depois a menina foi cobrar mais lá e saiu já, né? Por causa do vestido. Ô Maria, fala o seu nome inteiro, como que é? Maria Aparecida Carmelo da Silva. Nasceu onde, Maria? No Cristidante. No Cristidante? É, no Cristidante. Você sabe quantos anos você tem? Tem 40. 40? É? Não, tem 57, 58. 58? É.
Ô Maria, você lembra quando você era criança ou não lembra? Não lembro. Eu lembro dela. Você não lembra? Com a blusa chupetona que fazia ti, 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 ti. Calzinho, você expõe uma chupeta que tinha um negócio que fazia barulhinho assim, sabe? E às vezes ela andava lá pro mato assim, com aquele negócio, tim, tim, tim. Então eu sabia onde que ela estava ali, apertando a chupetinha. Ô Maria, e o que que você acha de morar com a dona Cida? Conta aí pra nós. Eu acho bom. É? É. O que que você faz na casa dela lá? Arruma a casa, lava a vazia, cuidado da galinha. Conversa com as galinhas, pega as galinhas, dá beijo nas galinhas. Dá beijo nas galinhas. Ai, que linda. Gordo de pintinha. O que a galinha faz com você? Pega pra tentar minha costa. Ela vai lá, a galinha sobe em cima dela, assim, porque ela tá pegando os pintinhos dela, a galinha sobe em cima das costas dela e fica lá. E ela fica lá, tenta pra costa. E cozinhar? Você ajuda na cozinha também, não? Já. Também? Faz comida, faz pimentão, faz coisa de coisa. É. Faz café. Café. Café é o principal, né, Maria? É. Mas você faz, passa o café, né? Seu café da Maria é o melhor do mundo. É, o café da Maria é o melhor do mundo. Ela não conta o segredo pra gente, jeito nenhum, como é que ela faz. Ah, mas faz... só ficar olhando, né, que ela faz. Já fiquei. Não deu, não conseguiu. Não consegui, porque... Ela não conta pra gente. Ela não conta? Acho não conta. Que ela faz com tanto amor, que fica muito gostoso, né, Maria? Ô Maria, você nunca quis casar? Não. Não? Mas por quê? Porque não precisa casar até já. É nova ainda, mãe? Muito nova ainda. Quantos anos você vai casar, que você falou? 40 anos. 40 anos ela vai casar. Toda vida ela fala que ela vai casar com 40. 40. Na Escócia não foi? Não. Não. Foi na Escócia? Na Escócia, na nossa casa já. É, estudou. Estudou um pouquinho? Estudei um pouquinho. Nossa, tem mais um personagem aqui, né? Tem, você fica expedito. Não, pode sentar aí, não. Você pode aparecer, não tem problema. Ô Expedito, oi. Você trabalha ali com a dona Cida? Sim. No trailer, que eu já te vi nos trailers da dona Cida, né? Uh-huh. Como é que você foi parar lá? Ah, eu conheci a Dulce, que é a neta da dona Cida, na escola. Eu acho que desde o primeiro ano. É. Já faz, eu acho que mais ou menos uns 15, 16 anos que eu tenho uma amizade com a Dulce. Aí, uns tempos atrás, eu comecei a ir no trailer. Mas aí eu ainda não conhecia a dona Cida assim, entendeu? Pro lado de fora, né? É. Mais pro lado de fora. Aí eu comecei a conversar com a dona Cida, me interessar por tudo que ela fazia tudo lá, faz, tudo mais. Aprendi, comecei a aprender com ela e me interessei, pedi se eu podia entrar no trailer pra ajudar a trabalhar. Ah, é? Aí enfim eu ajudei. Agora eu ajudo ela ele sempre. Ele ajuda, ele faz tudo. Tudo que eu vou fazer, ele fica em cima, assim, prendendo mesmo. E a Dulce não quer nem saber. Porque os outros perguntam para meus filhos hoje, né? Perguntam para meus filhos, por que que... Vocês já sabem, eles não se interessam. Eu achei melhor estudar, sabe? Para não ter a vida que eu tive, né? Então, eu queria que eles fizessem faculdade. Aí eu tenho uma bióloga na família, eu tenho uma professora de português, eu tenho uma professora de educação física, e meu filho que estava na engenharia, engenharia da computação, no terceiro ano. E eu com esses meus dedinhos, fazendo meus bolinhos, pagando a faculdade dele. Mas ele não quis, eu falei, graças a Deus, então não quer? Vai, então vai. Né? Hoje não, aí agora ele corre atrás de tudo, ele casou, é pai, tem filho, sabe? Mas ele hoje, ele estuda, hoje ele é professor também da aula. Tá? Meus filhos estão tudo bem, graças a Deus. Tá no mercado de trabalho, né? Presumei o que Deus. Eu tive, né? Agora apareceu esses dois outros filhos que tem na minha vida aí, ó. Só ganhei outros. Ganhei mais dois agora, um casalzinho. Você vê que belezinha que eles são. Pois né? É. Então... Ele interessa por tudo. Tudo que eles fazem, os freguês gostam muito, né? São elogiados, tanto adultos quanto ele, né? Então eu quero saber mais dele agora. Vamos lá. Expedito, então, seu nome completo, como que é? Meu nome é Expedito Aparecido Marcondes. Nascido em? Nascido dia 12/10/2001. Nasci em São José dos Campos e sempre morei aqui. E a dona Cida colocou que eu sou muito interessado. Isso eu aprendi com meu pai, porque eu ainda peguei a época no qual eu ia sempre com meu pai para ajudar ele no serviço. E até hoje? É, até hoje. Até hoje você faz isso? Até hoje. O seu pai faz qual serviço? Ele é labrador. Ah, é? Ele trabalha na terra. Então eu estou me convidando um dia para ir junto com seu pai e você. Pode ir. Acompanhar lá um dia. Tá bom. E eu agradeço muito a ele porque hoje eu consigo perceber que quando a gente cresce com uma pessoa do lado, tudo mais, ensinando a gente a trabalhar, a gente ganhar o dinheiro e saber qual que é o valor do dinheiro, a gente não desperdiça. E é muito importante ensinar isso para os jovens, que muita pessoa não tem oportunidade de aprender isso. Junto com o pai, né? É.
Além do mais. Pai, acho que é isso que o governo nosso deve dar essa oportunidade. Pois é. Para os pais, para as mães, né? Que eu tive a oportunidade de ter um trade, né? Para poder ajudar, né? Ajudar uma renda, né? Na família, né? Porque eu fazia meu serviço de casa e ainda corria fazer os quitutes para as pessoas que queriam, né? Uhum. E aí, Expedito, você começou há quanto tempo lá com a dona Cida? Ah, eu acho que vai fazer quase um ano, dois anos. Quase um ano que você tá lá junto com ela? Um ano e meio, eu acho. Um ano e meio. Quase dois anos, né? É. E o que te interessou? Foram as comidas? Foi o papo da dona Cida? Foi o social ali com o trailer? O que foi? Foi a comida, foi aprender também sobre a cultura. Com a dona Cida eu aprendo também sobre ervas. A gente conversa, na verdade, de tudo. De tudo. Uhum. De tudo. Eu ensinei pra ele, porque isso aí a gente tem que deixar, porque meus filhos não se interessam por nada dessas coisas, não. Porque eles foram criados assim. Olha, meus filhos, meus netos, meus filhos, nunca foi ao médico. Você pode ver, você viu a Dulce no médico? Você faz quase dois anos que ele tá com a gente, ele pode ver a Dulce não tem nada. Sim. Tem, assim, às vezes uma cólica, mas é normal, ali já toma um remedinho, já melhora. Remedinho, né? De erva, de planta. É. Né? Uhum. E no dia que também que ela tá naqueles dias dela, a gente não deixa ela comer coisa verde, assim, alface, couve. É coisa de vó, coisa de bobeira de vó. Sei. É mesmo? É, pra não sair forte a menstruação, né? Ah, então. Como é não que pode... é? Ah, como é? Truque, fala aí. É, então, coisas verdes, nada verde. Então faz um regime, né? Não toma banho de água fria, né? Não come nada verde para não sair forte a menstruação, uhum. Sabe? Então não pode comer nada verde. Couve, alface, nada verde, sabe? Ô Expedito, mas você não trabalha só no trailer, você faz outras coisas na vida. Sim, sim. Eu trabalho junto com meu pai, aí agora eu já não ajudo mais ele, eu trabalho mesmo. Quantos anos você tem mesmo? Eu tenho 16. Ah, você é novo, né? Só tem cara de velho. É, velho. Só tem cara de mais velho. De velho. Não, mas... mais é forte, né? Não, mas é que ele tem um jeito... Ele é mais sério. Muito sério, que parece pessoa mais... É, isso que... Alma velha. É. E outra coisa, ele não foi criado pelo mundo, ele não é criado pelo mundo. Sempre do lado do pai, ele nunca saiu assim, ah, vou curtir com os amigos, vou beber com os amigos, vou fazer. Porque um sempre chama outro, né? Você sempre tem aquela. Né? Um veneninho ali no meio, sei lá, eu não sei explicar, sabe? Uma erva e ele danina. Ficou mais pro lado da família, do valor da família. Agora ele tá desgrudando o pai dele porque ele tá vindo comigo, né? E fica os dois lá, você não vê ele assim no meio, lá na rodinha com os colegas, contando bobeira, ou prendendo bobeira, ou falando bobeira, não sei, né? Então ele tá sempre assim, você vê que ele não fuma, não bebe, né? É um menino saudável, né? Se vê a saúde dele, né? É, eu até prefiro gente assim que é mais experiente, um pouco, não é o termo velho, é idoso, vamos supor, idoso, porque eu sempre me interesso em saber das coisas, uhum. E jovem eles só sabem tá mais curtindo, ou menos, né? do que é agora, é. Não do que foi, e o que foi é interessante a gente saber, porque é interessante a gente saber da raiz, do que foi, do que a gente tem, o que a gente conquistou agora, né? Que agora da onde veio, hoje, né? É. Como que chegamos ao que somos hoje, né? E ele tem três empregos, né? Esse daí, esse menino aí tem três empregos. Então, deixa ele falar, dona Cida, por favor. Tá, tirando a voz dele. Para com essa corrigice aí, né? Bom, então, agora eu trabalho em quatro, contando com o trailer. Que eu trabalho de lavador com meu pai. E aí, em um outro lugar que eu faço jardinagem. No trailer da dona Cida ainda trabalho como fotógrafo. E ainda vai na escola? Ainda vai na escola. É. Que é um trabalho, né? É, também. Falando nisso, o que você acha da escola? Porque assim, o seu aprendizado, pelo que você disse, é muito com as pessoas mais velhas, né? E a escola pra você? Qual a importância da escola? Ah, a escola é um auxílio. E como até uma professora minha disse, a escola não forma pessoas. Até porque ela relembrou as pessoas de antigamente, elas não tinham estudo. E elas são pessoas, elas são formadas na vida, porque a vida forma pessoas. Agora fala assim, você que fala mais. Você já falou tudo. Definindo em poucas palavras. É com a vida que a gente aprende, não é mesmo? Pois a vida a gente vai aprender, eu mesmo aprendi tudo assim com a vida, vendo os outros fazer, que a minha avó fazia. Só que a gente não dava muito valor naquilo dali, né? Nunca pensou se algum dia eu fosse vender um João deitado, né?
Nunca pensei que um dia eu ia vender um pastel. Porque eu tinha tanta raiva quando eles tinham ideia de fazer pastel, eles tinham que abrir tudo assim na mão. Nem garrafa não tinha para poder abrir. Fazia a massa ali e puxando, depois botava na mesa, nossa, fazia recheio de carne de porco, carne seca, porque não tinha carne moída, né? Então, pra você ver, e era tão bonita, eles puxando, parecia um lençol. Ó, gente, já deu uma entrevista ótima, viu? É, você acha? Meu Deus. Já, nossa, já tem bastante material aqui. Eu acho que a gente podia continuar outro dia lá na sua casa. Com o bico de banana, né? Com o bico de banana. Desce, né, Espírito? Desce. O Espírito vai também? Oh, beleza. Ai, eu gosto. E a Maria também. É. A Maria já vai estar lá, né? A Maria vai fazer um café pra gente. Vamos lá. Eu vou filmar a Maria fazendo café, ver se eu pego o jeito dela. Vamos descobrir o segredo. Vamos pegar o segredo dela. Você vai ver, você não vai achar. Hoje não tem nenhum cantor aqui que canta umas músicas antigas? Ah, as reza, não tem? A senhora não sabe nenhuma cantoria, nada? Expedito também não é de cantar, não? Não cantar, não, mas eu conheço bastante coisa. Então vai, faz como? Poesia. Ah, meu pai sempre me contou as coisas, meu avô. Então eu sei de muita coisa, até porque a dona Cida falou um monte de coisa aí que eu já conhecia. Uhum. Que, por exemplo, ela disse de... Ela não chegou a dizer como guardava as carnes, como conservava. Como fazia o açúcar antigamente, que era da cana, que tinha que moer a cana. Que moer a cana e com o que mesmo? Escaldar ela no fogo pra tirar aquela espuma. É, pra deixar ela virar um. Açúcar. Vai fervendo, ela vai secando. Apurar. Apurar. A carne, ela era. A carne de vaca, eles colocavam sal, faziam carne seca pra colocar na cerca. É. Pra ela conservar por mais tempo. É. E a carne de porco ela é guardada em lata. Lata. Com a gordura. Com óleo, com a gordura. Só uma de porco que é de lata, não vai. O sebo de vaca é muito desagradável o cheiro, né? É. E a paca, os bichos que se matavam, era consumido ali no mesmo dia ou no outro dia, sabe? Então matava, tá que nem os passarinhos. O passarinho ele come uma banana até o fim, não mexe na outra enquanto não acabar aquela. E nós também, comia aquela carne até acabar. Pra depois ir procurar um tatu, procurar uma paca, procurar um bicho. Ai, gente, essa caça, né? Bicho de ação, né? O bicho saía de noite pra comer e ainda a gente caçava ele, né? Ah, mas vocês precisavam comer também, né? É, mas eu falo pra você. E ali deixou os filhos lá, né? A gente tinha alguma que a gente matava, sabe, estava grávida, ai, né? Jesus. De ação, né? Olha que bonita a observação da nascida, que é que você pensar do lado, ou você olhar do lado como um animal, que ele também tem uma vida, que ele também tem um filho, que ele também tem uma família. É. Isso é bonito de ressaltar. Você vê que judiação, né? Matava um tatu, tava grávida, cheio de filhinho, né? Então. Mas a gente não é vegetariano, Gui. Alguém aqui é vegetariano? Não. Não, eu como de tudo. Então, a gente só sente a dor dele. É. Não, mas até matar uma árvore também, tá matando uma vida. Um ser vivo, né? Tá matando, né? Porque minha avó ainda falava assim, quando ela amassava um frango, ela disse, meu Deus, me perdoa por mais essa vida que eu tô tirando. Ela ia cortar uma árvore, ela pedia licença, Deus, me perdoa, porque eu vou ter que tirar você daí. Né? Eu não sabia ler, não sabia escrever, não sabia nada, né? Ela tinha respeito pela natureza. Falar nisso, como que é a sua religiosidade, a espiritualidade? Hoje eu sou evangélica. É mesmo? É, eu sou evangélica, mas não sou aquela evangélica assim, eu sou pra mim, não sou... Né? Eu acho que eu sinto que eu sou protegida, que eu sou bem abençoada, que Deus me fala pra mim, não vai, eu não vou, eu sou obediente, sabe? Então eu falo, não vai dar certo, também não vou. Né? Mas às vezes ele fala, não, vai dar certo, sim, eu vou, e vai dar tudo certo, e vou, põe o Deus na frente, vou e resolvo, e tudo se resolve, graças a Deus. Mas qual a sua congregação? Hoje eu sou da Universal. E a senhora vai no culto tudo? Vou. Uhum. Hoje nós fomos, né, Espírito? Hoje foi muito lindo, né, o culto hoje, né? Foi falado em Caim e Abel. É aqui na Rua 15? Aí foi falado de da prosperidade dos dois, né? Que Abel se... Né? Deus agradou do que ele fazia, né? Que ele cuidava, ele era pastor de ovelha. E Caim era lavador, né, Espírito? Sim. Não foi isso que ele falou hoje? Sim. Aí, porque a gente tem que tirar o dízimo, né? Foi, quem ele quis entrar é nessa parte, que a gente tem que tirar o dízimo de tudo,
que a gente ganha, que tudo Deus dá, então a gente tem... Você vê, você come uma banana, 10% você joga fora, porque é a casca é do quê? Vai ali, vai secar, vai pra terra, certo? Então a gente, ele quis dizer isso daí, que Caim, ele te deu o que ele queria, sabe? O que ele achou que podia dar. E o Abel... Abel, ele deu o dia das primícias, foi a primeira, que a ovelha dele já, igual meu pai fazia também. Meu pai é devoto de São Sebastião, vou voltar aí até um pouquinho. Meu pai, quando as vacas dele não ter doença, não ter problema com os bichos, meu pai, quando nasce a vaca ali, vai crescer, vai, se for bezerro ou bezerra, que vai dar ali, aquela ali vai ser separada para a igreja. Então ele dava como dízimo na igreja. E podia chegar lá, alguém chegar para ele e falar, quer 500, quer 1.000 reais no que nasceu ali, ele não dá. Não, não, aquele dali é da igreja, aquele dali não posso dar, aquele dali é da igreja. E separava. As vacas do meu pai nunca teve problema, nunca urinou sangue, nada, sabe? Aí voltou lá no Abel. O Abel tirava o dízimo também assim, da ovelha. Então ele tinha um monte de ovelha lá. Aquela ovelhinha ele separava. Então ele vendia e levava o dízimo na igreja, porque Deus não quer, né? Aí o pastor falou, hoje está escrito na Bíblia, que ele falou, né, que Deus se agradou muito do pensamento de Abel, né, de tirar a primícia, que é a primeira ali do rebanho ali, foi tirou, né. Agora o Caim não, Caim dava o que deu, vendeu alface, vendeu couve, vendeu não sei o que lá, ele dava o que, um real de tudo, e o resto ficava para ele, né, e quis dizer isso, sabe? Já, eu sou mais ligado à natureza. É. Eu acredito na força da natureza. É, que eu ia falar mesmo? Eu tava planejando tudo enquanto eu tava olhando. Então esquece, você tava planejando. Não, mas eu ia te perguntar da sua espiritualidade também, porque a sua família é católica. A minha família é toda católica, eu sou o único que acredito na força da natureza. Eu visito outras religiões. Eu acredito assim, que Deus existe. E todas as formas de expressar essa religião para chegar em Deus são apenas janelas. Que quando você está por fora, você observa que todas chegam ao mesmo caminho. E não tem por que as pessoas discriminar, fazer preconceito, porque tudo tem a mesma intenção. Tem, tudo é um Deus só. Agora você falou uma coisa interessante. Quando você está por fora, como que você conseguiu chegar a esse por fora? Eu tenho amigos, assim, que eles já foram bem estudados sobre isso. E eles sempre, assim, eu sempre converso com eles. E eles me ensinaram que a gente tem que estar... a gente tem que ter diferentes visões sobre isso. Que, por exemplo, quando você está ali dentro, você vê ali. Aquele momento e tudo mais. Quando você está por fora, você tem a visão geral. Que é como você pega uma câmera. Se você pegar ali... É só ali, quando você pega de tudo, tudo que está acontecendo em volta. E aí você associa uma coisa a outra, isso aqui é igual a isso, isso aqui também é igual a isso. Então, não tem um porquê, a gente veio do mesmo lugar e vai voltar todo mundo para o mesmo lugar. Mas em questão de religião, o que é acreditar nas forças da natureza? Por exemplo, só te falar uma coisa. Por exemplo, a gente vai às vezes filmar, o Chico vai filmar, eu vou com ele filmar candomblé. Uhum. E a gente vê que candomblé é voltado para as forças da natureza, né? Os orixás, cada orixá está regendo, um é da mata, um é da... enfim. E tem a ver com isso? Como é que é isso? Você ter a fé nas forças da natureza? Sim. Como a dona Cida disse, quando eu entro numa cachoeira, eu primeiro peço a permissão, se eu posso entrar, tenho respeito à natureza. Qualquer coisa que eu for fazer na natureza, eu peço a proteção, peço desculpa se caso eu for fazer alguma coisa. Porque assim, eu acredito que a gente não vê, mas tudo é vivo. Ali dentro tem energia, tem seres que a gente não consegue ver no olho nu. Mas é tudo de Deus. Então, e você procura viver em harmonia com essa força toda. Isso. Que você sente mesmo quando você não vê. Aí eu medito, eu faço... como que é mesmo? Oferenda. Da sua cabeça. Isso. Eu sigo, assim, pelo meu sentimento. Quando assim, eu preciso fazer uma limpeza, eu vou na cachoeira. Assim, eu não tenho uma pessoa que me guie. Eu tento me guiar. Eu tento conversar. E você volta aliviado quando você faz isso. Sim. Porque eu era muito apegado em coisa assim, material. Muito apegado. Aí, num dia eu fui meditar e comecei a receber coisas que eu não podia.
pensar que uma coisa material era tudo na vida. E aí eu comecei a perceber as mínimas coisas da vida. Um sorriso de uma pessoa que você ajuda. E várias outras coisas que são coisas que a gente não percebe quando a gente está focado numa coisa material. Ô, tia, deixa eu falar um negócio agora. Alguém filma? Alguém filma? Filma eu. Não, só que eu queria que você filmasse, eu quero ficar assim, vai ficar nós aqui, ó, assim. Vem nós aqui, todos nós aqui. Seguinte, gente, tá pegando todo mundo? Tá pegando? Tá, Maria tem que ficar mais próximo, fica mais pertinho, Maria. É o seguinte, gente. Pera, deixa ela equilibrar ali, peraí. Pronto. Hoje a gente recebeu a Alexandrina, né, aqui em casa, né? E aí na hora que a Alexandrina foi embora, que a gente falou assim, ah, que bom, agora nós estamos sozinhos. Aí sobe esses três aqui. Eu pensei nisso. Você pensou? Tirou o sossego deles. Mas veio, né? Vai vir. Que bom que veio. Aí, que bom. Então justamente é isso, gente. Assim, a gente tava aí, eu tava guardando as comidas, falando, nossa, agora vamos relaxar. Aí aparecem esses três. Muito obrigado que vocês vieram. Obrigada, muito gratidão. Obrigado. Foi maravilhoso. Está sendo maravilhoso. Agradeço, foi uma conversa ótima. Eu me sinto assim, gratificado muito de conhecer vocês. A gente também por te conhecer. Muito legal, muito legal. A Maria. Três pessoas lindas. Eu já ia eu via sempre falar que a dona Ana estava bastante, falar do Chico. Mas que desgramado, nunca conheci. O beija-flor. Pra onde? Ele no Mamoeiro, na... É a mulher, né? Não, ele só veio ver nós. Só veio abençoar. Tá tendo pouco, ele veio aqui mostrar que tá existindo aí. Gratidão de vocês terem vindo, gratidão conhecer. Eu já conhecia a Cida, já sabia que ela era maravilhosa. Mas conheci esse doce que é a Maria, um docinho. Obrigado de atrair essas gente. E esse menino, gente, com tanta sabedoria. Ele é um jovem, ele é um jovem dos novos tempos. É isso aí. Ele é um dos jovens que vieram para transformar. Da nova forma. Que vieram para transformar o planeta num mundo melhor. Obrigado, gente. Gratidão, vai pro universo. Vai pro mundo essa coisa. Arrepiei agora. Arrepiei, que coisa linda. Vai lá abraçar ele. Deixa eu abraçar ele primeiro. Que coisa mais linda. Oh, gratidão. A vida, minha casa, a Maria, esse docinho, Deus. Muito querido, que vai fazer um café delicioso pra gente lá. Vocês vão fazer um bife de banana lá, vocês vão gostar muito. Ai, vamos ver. Vamos. Esse aqui tem gente pedindo. Tem gente pedindo no canal do Chico. Essa receita de um bico de banana. Então, vamos fazer então. Vamos. Por que eu faço isso?